O médico infectologista Fábio Lopes Pedro, que já deu entrevista aqui para a TV Câmara no início da pandemia, fez um balanço sobre o isolamento social adotado por Santa Maria até aqui. De acordo com o médico, o isolamento foi eficiente e, aos poucos, o comércio pode voltar à sua rotina. Fábio também é um dos fundadores da plataforma de atendimentos online para suspeitos do coronavírus, o Laudos. Então, boa noite, pessoal. 22 de abril, de noite, né? Gostaria de compartilhar com vocês as minhas impressões enquanto infectologista, atendendo o sistema público e privado na cidade de Santa Maria. Nesse momento, a nossa taxa de ocupação hospitalar é muito baixa, né? Então, são leitos vagos disponíveis. As medidas de contenção adotadas nesse primeiro mês de pandemia em Santa Maria foram muito efetivas. Isso proporcionou organização dos serviços de saúde. Agora tem outra preocupação. Nós notamos, então, adoecimento de pessoas portadoras de doenças crônicas, diabéticos, hipertensos, cardiopatas, entre outros, porque esse público está com medo de procurar os serviços de saúde. O meu aconselhamento, então, para que esses pacientes, todos eles que têm acompanhamento crônico, assim, ambulatórios públicos ou privados, procurem seus médicos, procurem as unidades de saúde, procurem as suas operadoras de convênio, para retomar, então, a realização das suas consultas eletivas, tá? Obedecendo, obviamente, as ordens do município na gestão disso. Também é importante retomar a atividade física. Se detectou, então, que um dos problemas da nossa pandemia são os pacientes obesos. Então, essa é a primeira mensagem dessa noite, para as pessoas retomarem seus cuidados de saúde. Isso é muito importante, tá? Um segundo ponto muito importante, então, é as pessoas retomarem, e com responsabilidade, as suas atividades, né? Atividades essas comerciais, econômicas, exercícios físicos. Então, com muita cautela, com muito cuidado, usando equipamentos de proteção individual, né, usando as suas máscaras, usando então álcool gel, seguindo todas as orientações que foram então decretadas no último dia 17 de abril pelo prefeito de Santa Maria. Então, com posse desses cuidados, eu acredito que a gente pode retomar com responsabilidade as atividades comerciais, as pessoas irem atrás de seus utensílios, de seus afazeres. O médico destacou ainda que as pessoas que fazem parte do grupo de risco devem manter os cuidados redobrados. Além disso, disse que novos períodos de isolamento social poderão ser recomendados. Sempre lembrando, os grupos de risco de idosos, hipertensos, diabéticos, asmáticos, exigem mais cuidados, tá? Exigem mais cuidados, atenção redobrada. E também é sempre importante saber que essas mudanças epidemiológicas se dão em poucos dias. Então pode ser que daqui a alguns dias a gente mude de novo de informação e estimule novamente algum tipo de isolamento social. Queria desejar uma boa noite a todos e sigamos fortes aí no controle dessa epidemia aqui em Santa Maria. Nós voltamos a qualquer momento com mais informações. TV Câmara, a tela da cidadania.